E aí pessoal, tudo bem? Eu sou o Joe Pena, ou Mr. Guitar Man. Será que eu posso fazer um vlog todo em português? Se tiver legendas aqui, eu acho que sim. Vamos tentar. E aí galera, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Se você gostou desse vídeo, clique no subscribe, dá um joinha, coloca no seu Facebook, coloca no seu Twitter. Tudo que você quiser fazer com esse vídeo, pode fazer. Se você quiser assistir o making of desse vídeo, clica aqui. Muito obrigado ao KitKat por ter nos ajudado com esse vídeo. Sem eles, esse vídeo não seria possível. Esse vídeo foi baseado no comercial do KitKat. Se quiser ver o comercial deles, clica esse botãozinho aqui. Clica aqui para um vídeo legal chamado Baile do Theo. Ou você pode assistir o vídeo do Iberê Tenório aqui. Parece que é o nome da cidade, Zona Leste em São Paulo, Iberê Tenório. Clica aqui. E é só isso. Me segue no Twitter porque eu estou indo pro Brasil em julho.